falar. Cunhado, vem aqui. A gente desce aqui. Para. Você não queria? Aqui, mãe. Ele chama a Pipe. É dele, seu neném agora. Você não queria? Você acha que a gente já tá louco que você pegou? Não importa. Me dá aqui, mentira. Você gostou de a gente ver dentro da coisa? Mentira. Mentira. Eu vou ficar.